Los alimentos ricos en magnesio son principalmente a sementes, como a semente de linaza, e de abóbora, as oleaginosas, como as castanas, e o amendoim. O magnesio, e con acento, un mineral esencial utilizado no organismo, para funciones como produção de proteínas, bom funcionamento domingo sistema nervoso, controle domingo azúcar no sangue e controle da pressão arterial. Além disso, ele facilita a transmissão de impulsos nervosos e regula as contrações musculares. Saiba como o magnesio melhora o funcionamento domingo cérebro. Alimentos ricos em magnesio e a tabela a seguir traz as 10 principais fontes de magnesio da alimentação, com a quantidade deste mineral presente em 100 gramos de alimento. Alimentos, 100 gramos, cerrar paréntesis magnesio energía sementes de abóbora 541, mg 627 calcastana domingo para 365, mg 570 cal semente de gergelin 361, mg 584 cal semente de linaza 347, mg 495 calcastana de caju 237, mg 570 cal amendoas 222, mg 581 calamendo en 159, mg 606 calabella 119, mg 394 calespinafre 82, mg 16 calbanana prata 26, mg 98 calo otros alimentos que también poseen boas cantidades de magnesio sao leite, yogurte, chocolate amargo, figo, abacate e feijão. Síntomas da falta de magnesio no organismo a adulto saudável necessita de uma quantidade entre 310 mg a 420 mg de magnesio por dia, e a deficiência deste mineral no organismo pode causar síntomas como 2 pontos alterações domingo sistema nervoso, como depressão, tremores e insônia, ponto e coma insuficiência cardíaca, ponto e coma osteoporose, ponto e coma pressão alta, ponto e coma diabetes mellitus, ponto e coma tensão premenstrual, TPM, ponto e coma insônia, ponto e coma cálibras, ponto e coma falta de apetite, ponto e coma sonolência, ponto e coma falta de memória. Alguns medicamentos também podem provocar uma baixa concentração de magnésio no sangue, como ciclosterina, furosemina, tiacidas, hidroclorotiacidas, tetraciclinas e anticoncepcionais de uso oral. Quando usar suplementos de magnésio e necessidade de suplementação com magnésio e com acento rara, e normalmente e com acento feita apenas em caso de contrações uterinas precoces durante a gravidez ou na presença de vomitos ou diarreias excessivos. E com acento, importante ressaltar que, caso haja a suplementação de magnésio durante a gravidez, ela deve cessar por volta da 35ª semana de gestação, para que o útero consiga se contrair corretamente para permitir o nascimento domingo bebê. Além disso, em alguns pode ser necessário o uso de suplementos de magnésio, especialmente na presença de fatores que naturalmente reducemos níveis de magnésio no organismo, como envelhecimento, diabetes, consumo excessivo de álcool e dos medicamentos citados acima. En geral, recomienda-se a suplementação com magnésio, quando os valores de magnésio no sangue ficam inferiores a 1 mg por litro de sangue, ela sempre deve ser feita com acompanhamento médico ou de nutricionista.